Fala aí, camada, beleza? Começando mais um videozão pro canal Microforce. Pra quem não me conhece, meu nome é Júnior. E hoje, mano, conforme vocês estão vendo no título aí, estamos num dilema. É isso aí. O que que a gente vai fazer com o Golzão? Como é que a gente vai montar o turbão? Injeção eletrônica programável ou vamos tentar a sorte fazendo na injeção original? Bom, os caras que manjam muito mais do que eu, né, que mexem com isso, alguns dizem que dá certo. E outros dizem que não dá certo. E aí? É fato inegável que se a gente partisse para uma FT seria muito mais fácil para montar e para acertar. Óbvio, né? O problema é que o custo é o outro. Talvez também não tanto assim, né? Não tanto, mas dá uma mudada, vamos dizer. Porque uma FT hoje, mano. Ó, o bicho mordendo aqui. Cara, uma FT. Tipo uma 350, uma FT 350, que é de entrada hoje. É 3 pau e meio, 3. É, 3 pau, de 3 e 3 pau e meio. Se for pegar uma FT 250, né? Uma das primeiras aí, usadinho você vai achar por 1.000, 1.200, mas cara, e aí? Vai valer a pena? Porque tá bom, não tá bom? Se não tiver bom, você também vai dançar. Enfim, é complicado. Já vou falar mais sobre isso. Se você não conhece o Nitroforce, mano, o Nitroforce é o canal automotivo do Youtoba, com o conteúdo mais diversificado do YouTube. A gente tem teste. Tem acelero, dica de trânsito, dica de manutenção, top 10, vlogão, react, mecânica do barulho, project car dos amigos, dos inscritos, os meus project car. Esse Golzão é um deles, né? Temos também a Mareona 5TEC, o Opalão que eu tô montando turbão e o Upzinho TSI, o Upzinho do mal. Enfim, e eu peguei esse Golzão aí, cara, pra gente montar um projetinho nele, né? Inclusive eu peguei o Up depois que eu vendi o Jetta. E não montei, não fiz o projeto do Up, né? O Up tá no canal basicamente para gerar conteúdo e já está à procura de um novo dono também, né? Que é o acordo que eu tenho com os inscritos do canal aí. E a grana que nós ia lá para fazer um stage 3 da vida vai pro Golzão, tá? A gente mudou o projeto de última hora. Se você não sabe a história desse carro aqui, tem a playlist dele no canal já. Esse carro era de um amigo meu, tinha montado para a filha dele que acabou não se acertando com o carro, né? E daí tive a oportunidade de comprar e trazer o Gozitio pro canal. Enfim. E a gente resolveu fazer um projeto nele. A gente, que eu digo, eu e o Cabelo, né? Cabelo, se você também não sabe, é meu preparador, né? Mecânico, meu pintor. O cara é tudo, mexe em tudo que é. Tudo, faz tudo nos carros pra mim. Enfim, a gente tá querendo montar um turbão, tá? Só que o que acontece? Como eu falei no início do vídeo, a gente tá naquela injeção eletrônica programável. Ou vamos tentar montar na injeção original do carro. Assim, ó, no meu conhecimento, que não é um grande conhecimento, tá, mesmo porque eu não sou um mecânico profissional, é muito mais viável e rápido montar com uma FT. Indiscutível. Indiscutível. Os resultados vão ser melhores. Cara, basicamente, não, basicamente tudo é melhor. Os resultados vai ser mais fácil de montar, mais fácil de acertar e os resultados vão ser muito melhor. Só que, mano, o problema da FT é custo, como eu acabei de falar pra vocês, né? Hoje uma FT, eu falo FT, cara, porque assim, na verdade é injeção eletrônica programável, né? Tem a Sfutec, tem a G-Pro, tem a Pandu, mas assim, mano, eu não. O que eu conheço um pouco mais é das FT, né, cara? Então, assim, não tô dizendo que as outras sejam ruins, né? Mas eu realmente desconheço, não tenho conhecimento. Meu conhecimento já não é grande coisa, né? Daí é pior ainda. Então, assim, das outras, né? Então eu sempre me baseio pela FT. Cara, que nem eu falei, uma de entrada hoje é 3 pau. Né? Então, assim, dá uma elevada. Uma mordidinha boa, né? Uma mordidinha boa. Eu tenho uma 350 nova, mas. Desculpa, eu tô querendo montar ela no Opala. Boa, como assim vai montar uma FT 350 no Opala com 6 cilindros? Mas dá pra montar. Foi o que eu comprei, mano. Eu paguei R$ 1.800 na época também, foi uns 4 anos atrás, mais ou menos, aí, 5 anos atrás. Acho que até mais, uns 5 anos pelo menos. Peguei nova, ela é zero, nunca usei, né? Dá pra montar? Dá. Não é igual uma 400, uma 500, uma 300, uma 450, uma 550, mas dá pra montar. O ideal era por ela aqui, né, mano? Vamos falar meio real. Só que, mano, daí se for pegar pro Opala, aí o Opala teria que pegar no mínimo uma 450. Mas aí, é aí que eu tô querendo chegar pra vocês, entendeu? Porque, na minha visão, comprar uma injeção eletrônica programável usada é dor de cabeça. Que nem eu falei no início do vídeo, é dor de cabeça.
Pode dar certo se comprar uma boazinha? Pode. E pode ser que você tome no fiote, né, mano? Gasta uma grana também, gasta mil e poucos reais e o troço não funciona. Né? O próprio cabelo lá já tem história de cliente dele que comprou FT usada e tomou no nariz, né, mano? Então é assim. Aí então tá. Vamos comprar uma FT nova. Que nem eu falei, eu não vou comprar uma 350. É isso que eu tô querendo dizer pra vocês. Se eu for comprar, eu vou comprar uma Pro Opala, então. Então eu vou pegar a 350 que eu tenho e vou montar no Golzão. Simples assim. Só que daí, Opala fica sem. Aí vai comprar uma FT450, entendeu? É aí que eu tô dizendo, o negócio vai ficando cada vez pior. Vai ficando cada vez pior, mais caro. Então é isso que eu tô dizendo, não vale a pena. O Dalton, inclusive, brother meu, falou assim, cara, compra uma FT250, que é de entrada, uma das primeiras, né, mais antiguinha. Seria a solução, gastaria pouco, ia pagar uns 1.000, 1.200, nem sei se pagaria isso. Mas o meio de pagar isso e o troço não funcionar, entendeu? Então eu, se fosse fazer com uma FT, eu jogaria minha 350 aqui e compraria uma outra Opala. Mas daí a mordida é bem maior, entendeu? Começa a ficar muito caro. Resumindo, que nem eu falei, colocar a FT350 aqui, no fundo vai me custar aí uns 4,5, porque daí eu vou ter que pôr uma Pro Opala. Calculando, eu vou até deixar na edição aí quanto que tá nesse exato momento, em março de 2024, quanto que tá uma FT450, né? Que eu teria que apelar para essa aí pro Opala não ficar sem, né? Porque o Opala é turbo injetado. Então, meus amiguitos, estamos nesse embrolho aí. Ah, então foda-se. Então monta essa porra na injeção original. Cara, aí vem outro BO. A galera, alguns falam que dá. Outros falam que não dá. Não é que não dá. Dá certo, dá. Mas a questão é que dá muito trampo, entendeu? E nem sempre fica bom. Inclusive, o próprio Petrohead, há uns 2 anos atrás, ele insistiu em montar. Era um Gol preto também que ele tinha, era um G3, na injeção original. E, cara, o cara pelhou. E grana lá não é problema, né, mano? É que ele queria fazer na injeção original, provar que dava pra fazer. No fundo, não deu, né? Ele acabou partindo pra uma FT também. Então, tamo nesse enrosca aí. No fundo, na moral da história, é isso aí. Que nem eu falei, eu acho que não vale... Se for pra montar com uma injeção programável, não vale a pena comprar uma usada antiga, entendeu? Então eu vou socar minha 350 aqui, só que daí o Opalão eu vou ter que pipocar com uma Pro Opala, daí, entendeu? Então o custo fica muito mais alto, vai beirar os 5 pila aí, entendeu? E aí? 5 pila é praticamente o projeto inteiro do Gol. É, mano, é embaçado o negócio. Enfim, se você não é inscrito, se inscreve aí, tá? Segue a Nitroforce no Instagram também, já deixa o teu like pra dar aquela moralzinha. Mano, não esquece de deixar o like pra dar aquela moral. E acompanha essa saga nossa aí. Agora, na sequência, a gente vai ver o que a gente vai fazer. Vamos decidir e vamos correr atrás para fazer o troço acontecer. Beleza? Valeu para quem veio até aqui. Um forte abraço.